bring the action. All right. Okay. Justin Bieber. Ah, tá. Então deixa ele cantar, por favor. Acredita na perua? Eu disse pra ajustar a entrada de ar em 25 mil pés por segundo. Aí ela me olhou como se eu fosse uma doida qualquer. Se a gente ficasse presa na ionosfera, ela ia me perguntar o que a gente faz agora. Querem suco? Meu sonho se tornou realidade. Eu não sonho até uma escola grande, com cheio de cadeiras uma na frente da outra. E aí, o que você tá sentindo nesse primeiro dia? Eu tô me sentindo adorável. Partic after the star, if we have to show, it's party. Me sentiu o centro das atenções. Hã? Eu sempre me senti o centro das atenções. Mas isso é problemático. Não, mas não sentir o centro das atenções a ponto de me achar e querer... Mulher, eu descobri o que tá me engordando. O shampoo. Eu li no rouba, aumenta e dá volume. Ah, não presta não, agora tô usando detergente. Eu uso muito esses que estão tipo mega na moda, né? Assim, Instagram que tá super bombando, Snapchat, Twitter, Facebook, eu tenho tudo isso. Mas eu tô usando muito aquele musical.ly ou music ali, sabe? De dança, é muito legal. Quem é? O amor da sua vida. Deixa de mentir, a cachaça não fala. Meu anjinho da guarda, que livra-me de todos os males. Amém. Ai! Minha nossa senhora, por que toda essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Menino, que velocidade é essa, Júnior? Para esse carro, Júnior! Tá vindo aí na ladeira. Aí a menina fala: ai, todo mundo cuida da minha vida. Todo mundo o quê? Sua mãe? Sua Barbie? Já viu o tamanho do mundo? Mentirosa! E aí, galera, eu sou a Melody. Em breve eu vou lançar essa música aqui, ó. Tá toda recalcada. Fale bem ou fale mal, mas fale eu de mim. Momento desabafo. De repente você faz um musical e você põe várias hashtags esperando o mínimo um destaque, né? Music. E cadê o meu destaque? E aos que não gostam de mim, apenas um recadinho. Eu só lamento.